Hora de jogar em casa com Mauro Miller. Meu Deus, que porque pobreza. Tem mais jogador que testou positivo para Covid-19, né, Mauro? Bom dia. O que, que é um quarto de pobre? Boné na parede, é estante de MDF. Eita, meu Deus do céu. Esse é um quarto de pobre mesmo. Ah, meu Deus. ET, você que chega aqui em casa, já chegou ali no hall de entrada, já quebrou o vasinho da Dona Rô. Aí assustou o gato aí. Vem cá, vem cá. Também vem que cá, o gato tarado. Vai lá juntar os cacos do vaso, por favor. Eu vou lá, Esses armários tem que colar. Pois é, aquele Pedrita. É. Sai daqui. Kelly Pedrita, pois é, o Matheus Fernandes testou positivo para Covid-19. O Matheus Fernandes, ele, para você entender quem é o cara, se você não lembra, a Kelly lembra, porque ele saiu do Palmeiras e foi contratado pelo Barcelona. Revelado no Botafogo, foi pro Palmeiras, aí do Palmeiras o Barcelona contratou o cara. Para ele pegar cancha jogando no futebol europeu, ele foi emprestado ao Valladolid. O Valladolid, o time do Ronaldo Fenômeno, exatamente esse time, o Valladolid, que tem 3 jogadores que testaram positivo para a Covid-19, o coronavírus. O Matheus Fernandes já está em quarentena, ele não chegou a estrear ainda pelo Valladolid, que é o 15º colocado no Campeonato Espanhol, quando começou a paralisação, está ali a 2 pontos da zona do rebaixamento, quando houve a paralisação pela pandemia. Agora o futebol da Espanha começa a treinar e visando a volta do campeonato, que ainda não tem uma data exatamente marcada e confirmada. Mas os treinos já voltaram. Ele, o Matheus Fernandes e mais 2 jogadores estão em quarentena, enquanto o Valladolid vai se reunindo para voltar aos treinos também. Daqui a pouco voltamos com mais informações aqui do escritório dos bonés que o ET falou aí.